Coisa só bota as palavras, eu deito, senta, recompenso, deita, recompenso, senta, isso garoto, deita, isso, ó, tá na posição que eu mandei, pode recompensar, ó, assimilar bem, que tá na posição correta, senta, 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 isso, viu? Ele vai assimilando com o tempo, não é de cara, lógico, o som da palavra com a posição. Deita. Isso, garoto. Muito bom. Excelente. O set sentou. Senta. Isso, garoto. Firmar bastante os movimentos, depois vai mudando. Muito bom. O time da recompensa tem que ser rápido, gente. É uma raça que faz as coisas bem rápido, então precisa assimilar bem. Senta, senta. Isso, tá vendo? E vai assim, devagarzinho. Isso. Junto. Isso, garoto. Junto. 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 Isso. Junto. Isso. E o Sérgio atrapalhando. Isso. Eu pego lá a medida da refeição dele, coloquei dentro da latinha aqui pra ir dando ele. O que o resto sobrar, eu dou ele, ele come. Se não treinar, depois dá outro copo, o cachorro fica cheio demais. Come. Isso, muito bom. Vocês veem como é que eu estou fazendo aos pouquinhos, né? Senta, deita, depois vem o fica, dá pata. Enfim, tem tantos truques para ensinar, vergonha, cumprimenta. Eu não gosto de fazer com a comida toda, porque o cachorro tem um prazer de comer a comidinha dele também, né? Mas eu poderia fazer até acabar a comida e dar a porção que ele ia comer mesmo. É isso, né? Comeu e você treinou um pouquinho. Você também, sim. E esse pitucão. Vamos lá para esse caso ele fizer xixi, o cocô, ele já tá no lugar. Viu? Já dona ali, Nini? Olha os sinais, que eu falo pra você, tá rodando é cocô, ó. Viu só? Vem cá, vem, papai limpa a bundinha. Eu já costumo, meus filhotes, deu de pequenininho, passar um papel higiênico na bundinha, pra ele já ficar quietinho enquanto eu passo.